Olá, Antônio Olá, Carlos. tudo bem? Olha, diretamente aqui da Amabile Pizza, a Célia. Célia e a Selma. Então, nós queremos cumprimentar você, a revista Ritmo e Melodia, pelos seus 20 anos de sucesso. 20 anos, né? E agradecer, porque nós, artistas, precisamos muito de vocês e queremos continuar juntos. Sim, né? Junto com você e com os seus seguidores. Então, tchim, tchim, parabéns e mais sucesso!